iniciando mais uma edição do Cartoleiros da Brasil, programa para quem entende de futebol, mais ou menos, né? Para quem gosta de futebol e para quem gosta de cartola. Cartola, nada mais, nada menos que um jogo que você acredita no jogador, faz a sua aposta e marca a sua pontuação e disputa com seus amigos. Ao meu lado, Márcio Coelho. Tudo bem, Marcião? Tudo bem, William. Boa tarde a você, amigo internauta, que está acompanhando o programa Cartoleiros da Brasil. Vamos lá para mais uma rodada, tentar fazer pontuação, uma alta pontuação, porque para mim está complicado, William. Para todo mundo está complicado, tá, Márcio. Está complicado. Cartoleiros, acho que o jogo Cartola agora acho que vai ficar mais emocionante, porque o Josué vai colocar na tela aí. A partir de agora, vai ter o capitão Chevrolet. O Cartola, ele tem o capitão. O capitão, ele pontua o dobro, né? O dobro, vamos supor que o seu jogador faz 8 pontos, o seu capitão automaticamente vai para 16, então dobra a pontuação. E no final do campeonato, a Globo, o jogo aí, os diretores vão premiar quem ficar em primeiro lugar com um... É um carro, né? Isso, um Chevrolet Tracker, né? Um Tracker, rapaz, olha aí. Zerinho, agora zerinho. Dá para apostar no Fred, Márcio? Não, ainda não. Eu vou estar em outro, porque o Fred está desanimando a cada rodada, né? O Fred não está dando certo e é o mais escalado nesta sexta rodada. Gente, a partir de agora você aí pode escalar os jogadores do Palmeiras. Foi liberado os jogadores do Palmeiras com preço bem acima, sim, do que a gente esperava, né, Márcio? Tá difícil para escalar os jogadores do Palmeiras aí. Com certeza tá difícil para escalar os jogadores do Palmeiras. E eu peço para o Josué, nosso amigo, também colocar na tela a pontuação do Cartola. Para quem não sabe, a gente vê aqui na tela a pontuação. O gol vale 8 pontos. O roubada de bola vale o quê? 3,50, é isso? Isso. Ó, a gente vai marcar aqui na tela, então você pode acompanhar. E eu já convido você a ser pró, porque você pode ganhar aí no final, você que pontuar bem com o seu capitão, esse tracker, tá certo? Desde já eu quero mandar um abraço a todo mundo que nos acompanha, Jefferson Toledo, Zé Luiz Surassi, Luiz Borachi da ADC, Dito Pazinati. Gente, o Dito Pazinati, ele é deficiente visual, ele é cego. E ele disputa o Cartola, por sinal, ele disputa muito bem. E ele é um convidado aqui do nosso programa em breve. Então, Dito Pazinati está convidado aqui para o programa. O Dado Salau, meu amigo, também o Caio Nunes e o Fernando Nunes. Meu amigo Márcio, sabadão temos duas rodadas. Apostou em algum jogador dessas duas rodadas aí de sábado? Primeiro temos Botafogo e Palmeiras, né? Sim. Um jogo e depois Grêmio e Atlético Mineiro. Apostei sim, tantos jogadores do jogador do Palmeiras, no caso, apostei no Daverson, que é um dos jogadores que vem marcando gols pelo Palmeiras, é um dos centroavantes de confiança do Felipão. Certo. Né? Então, acredito que seja um jogador que possa marcar gol na partida. Vai ser um jogo difícil pro Palmeiras. O Botafogo vai jogar em casa, mas o Palmeiras vem na crescente, sabe que o Palmeiras é atualmente o líder do campeonato. E eu acredito que o Daverson vai fazer uma boa partida. Já pelo lado do Grêmio, eu também apostei no Juninho Capixaba, um lateral que está desvalorizado. E eu costumo, nessas rodadas, né, geralmente nas duas ou três primeiras rodadas, mas dessa que está um pouco mais complicado, eu estou ainda apostando nos jogadores desvalorizados para tentar aumentar as cartoletas para poder conseguir escalar jogadores do Palmeiras, né? Alguns jogadores com um pouco mais de destaque. Porque conforme você vai indo mal as rodadas, vai perdendo a cartoleta, vai ficando mais difícil para você escalar jogadores com um pouco mais de qualidade, né? Com certeza. Lembrando que o Grêmio joga em casa, o Grêmio tá na degola, né? Degola. Na zona do rebaixamento. E já tem gente aqui ao vivo, ó. Me convida pro programa também, o Matheus Silva. Tá convidado, Matheus. Pode entrar em contato aí com a produção, Rádio Brasil, @radiobrasilsbo.com.br. Você tá na liga, tá concorrendo a um troféu. É um troféu na primeira... No primeiro turno e no segundo. Primeiro turno e segundo turno. Eu tô próximo de ganhar esse troféu aí, hein? Tô nada. Vamos passar aqui, Márcio, os 10 primeiros colocados, rapidão. Com 379 pontos, o Emer Vitor FC. 327 pontos, segundo colocado, Carrijo 2019 FC. Você vai ver na tela aí o pessoal. Terceira colocação, FC Cartolouco, com 326 pontos. Em quarta colocação, Ragatanga Insano, com 323 pontos. Tá todo mundo na nossa frente, hein, ô Márcio? Normal. Meu Deus do céu. Quinta posição, Pico Liverpool, com 318 pontos.
Olympiacos United, 308 pontos em sexta posição. É sétima posição com 300 pontos. O Vitor Verde FC, com certeza deve ser palmeirense, né? Oitava pontuação, meu amigo Drac, o Marcelo Galassi. AC/DC Tricolor. Ele está com 297 pontos, ponto 98. Nona colocação, Menilo 13, com a nona colocação e 295,87 pontos. Décima colocação, Atlético Barbarense PA, com 295 pontos, ponto 87. Márcio, é o seguinte, temos aí uma rodada repleta de jogos difíceis, jogos fáceis. Falamos aqui de sábado, domingo tem Santos e Inter, também Flamengo e Atlético Paranaense, Cruzeiro e Chapecoense, Fortaleza e Vasco, Corinthians e São Paulo, Bahia e Fluminense. Segunda-feira, para complementar a rodada, Avaí e Ceará, CSA e Goiás. Qual o jogo mais fácil aí para o pessoal estar escalando? Que você acha aí dois jogos que podem ser barbada? Ah, acredito que o Cruzeiro com a Chapecoense é um jogo onde o Cruzeiro vai jogar em casa, jogar no Mineirão. E justamente por isso os jogadores do Cruzeiro estão liderando o ranking dos mais escalados, né? E acredito que que outro jogo seria mais teoricamente mais fácil entre eles. Acho que o Bahia-Fluminense, acho que o Fluminense começou a vir numa arrancada boa, Fernando Diniz tá conseguindo dar uma acertada no time. Tem o João Pedro numa ótima fase, mesmo o jogo sendo em Salvador. Acho que o Fluminense tem grandes chances de sair com a vitória lá, até porque o Bahia demonstrou que ia ter um time mais competitivo, mas alguns jogos acabam oscilando. Então o Fluminense, por essa crescente, acredito que ele possa vir a vencer o jogo. Então esses dois jogos, na minha opinião, seriam dois jogos um pouco teoricamente mais fáceis. Fluminense, que é um time, na minha opinião, é um time totalmente imprevisível, né? Sim. Fluminense é loucura. O Fernando Diniz está tirando o leite de pedra, né? Com certeza. O Matheus Silva falando ao vivo aqui na nossa live que o Flamengo possivelmente vai com as reservas contra o Atlético E vai Paranaense. perder, né? Eu acredito, porque o Atlético já tem um histórico de sempre ganhar do Flamengo, então se for com as reservas vai facilitar a vida do Atlético. Com certeza. Vamos fazer o seguinte, então, vamos começar as escalações. Hoje a nossa produção, Josué, também vai nos auxiliar para as escalações. E a gente começa aí com o Márcio passando. Quem que a gente pode escalar como goleiro? Lembrando que na última pontuação, o nosso time Cartoleiros da Brasil fez 53 pontos, uma média Razoável, acho que foi uma razoável. média, né, dos A cartoleiros média mesmo. dos Cartoleiros foi 48 É, então a pontos. gente ficou acima da média ainda. Eu acredito que essa escalação que a gente vai passar aqui hoje vai ser melhor. Vai ser melhor, né? Quem que vai de goleiro, Marcião? Eu apostei no Tadeu do Goiás. Ele vem numa, diríamos assim, não tão ruim também nem tão bom. Ele vem numa média. Certo. Ele é um bom goleiro, né? Mostrou isso quando esteve na Ferroviária e agora se transferiu pro Goiás. Eu apostei nele. O jogo é CSA e Goiás, em Alagoas, então acredito que o CSA vai dar uma pressão ali, vai para cima do Goiás, vai fazer ele trabalhar um pouquinho. Eu acho que é um jogo para ele pelo menos fazer em torno de 10 a 12 pontos. Lembrando que esse é o jogo da segunda-feira, Da segunda-feira. que quem escala assim, geralmente o pessoal escala para o jogo da segunda-feira e fica naquela maior expectativa de passar os amigos, né? Isso. Coloca um cara do Goiás lá de capitão e fala: eu vou passar os meus amigos. É É. legal, O vale. preço dele, ele não tá tão barato, é em torno de 13 cartoletas, mas é uma aposta. Ou até mesmo porque o Goiás está em que posição no O campeonato aqui? Goiás, O vamos ver. Goiás está Uma posição meio intermediária, né? Sexta Sexta posição. É. colocação. E é um time que eu acho que vai brigar aí. Vai ficar entre os seis primeiros. Eu acredito, o Goiás está mostrando um bom futebol. Meu amigo Josué, tudo bem? Tudo certo com você? Tudo beleza. Legal. Josué, pode passar um lateral aí pra gente? Josué, que é um dos melhores cartoleiros aqui da nossa região, sempre com pontuação alta. O que que você tem preparado aí de lateral para essa escalação? Olha, eu confesso para você que tá bem difícil, né? Essa rodada desde do começo do Cartola tá bem complicado. E eu particularmente estou de olho em dois jogos, que é Santos e Internacional, porém tô um pouco com medo, né? É uma aposta. Tem o Vitor Ferraz, mas também tô de olho em outro lateral,
É bem interessante, deixa eu procurar ele aqui, que eu já perdi ele de vista aqui, Certo. que é o João Lucas, do Ceará. O Ceará joga fora de casa, porém é contra o Avaí, tá desvalorizado, né? E entre Vitor Ferraz e João Lucas, eu vou de João Lucas, lateral. Boa Boa pedida, né? pedida. Desvalorizado, tem chance de render umas cartoletas, né? Até mesmo porque eu acredito que o Santos e Flamengo vai ser aquele jogo de 3 a Santos 2. Inter, né? Santos e Inter vai ser Isso. aquele jogo de 3 a 2. É, então. Vai Vai ser ser uma um jogo. loucura. Isso. Eu Po acredito, né? pode ser que o Vitor Ferraz mande bem, né? Mas é muito arriscado. E até mesmo porque ele tá devendo, Com né? certeza. E até porque o lateral, lembra-se de tomar. Como um jogo que a gente prevê que saia bastante gols, então acredito. Tomar gol perde É, aqueles perde ponto. 5 pontos de bônus que começa os jogadores da Da defesa. defesa. Faltando um lateral, eu posso indicar aqui, não é tão barato, mas é o Fagner. É, sempre sai bem nos clássicos, vai jogar contra o São Paulo. É, eu estaria indicando o Fagner então. O Josué vai escalar ele aí, vai deixar ele na tela para o pessoal. O Fagner. E você concorda? Está escalando o Concordo. Fagner? Não, dessa vez eu não fui, não coloquei Não colocou jogadores ele. de defesa nem de São Paulo nem de Corinthians. É, eu optei pelo Egídio na lateral e também pelo Juninho Capixaba, que é do Grêmio, uma outra opção. Mas eu concordo com o Fagner, realmente, ele é um jogador que tem bons números Ele no disputa muito cartola. bem a bola, Disputa né? bem, tem Ele boas roubadas de e ele bola, né? parou de ser aquele jogador faltoso, né? Sim. Até mesmo porque o jogador que faz muita falta, toma cartão amarelo, o pessoal vai esquecendo aqui no Cartola. Lembrando que você que quer participar da liga, pode mandar um e-mail, radiobrasil@radiobrasilsbo.com.br. Primeiro turno tem um troféu, segundo turno também tem um troféu. E a gente já começa a escalar o nosso meio-campo. Lembrando que Mas a você que é defesa, né? pró. Os Ah, zagueiros. é, defesa. Lembrando que você que é pró está concorrendo a partir dessa rodada, já vai começar a pontuação. O maior capitão que somar a pontuação no final do campeonato vai estar levando aí para casa um carro. Eu estava dando uma lida nas regras, Márcio. Precisa ser maior de 18 anos e precisa ser cartoleiro pró. Lembrando que a hora que você vai se inscrever na promoção, ele pede para você colocar, ele mudar o seu patrocínio da camisa, entendeu? Você tem que mudar para Chevrolet. Muito legal a jogada aí do pessoal e vai com certeza trazer muito mais jogadores pró para o jogo, né? Com certeza, é Um um carro. incentivo, né? Você temos muitos jogadores, muitos capitães nessa rodada que mitam, né? Na linguagem do Cartola. Então é uma boa pedida, é uma opção. E se você já é cartoleiro pró, só aderir, não vai fazer muita diferença e você pode ganhar um carro lá no final. Já Com pensou? Um certeza. tracker 0 km? Rapaz. Com certeza vai ser meu esse daí. Vamos lá na defesa, então? Vamos lá. Escalar a defesa. Lembrando que a gente vai continuar com 4-3-3, né? 4-3-3, isso. Melhor escalação, melhor formação que eu acredito ser. E também acho que a grande maioria do, em geral, que joga vai de 4-3-3, né? O que que você pode mandar aí pra gente Ah, em zagueiro? uma boa opção para a zaga. Eu apostei no Léo, zagueiro do Cruzeiro. Cruzeiro Chapecoense. Apesar que a última vez que eu coloquei o Léo, quem fez gol foi o Dedé, né? Mas o Dedé tá, diríamos, um preço um Muito pouco caro. acima do orçamento, então eu apostei no Léo. O Léo também tem bons números. Ele é um zagueiro que dificilmente fica no banco, então a chance é grande de jogar, porque ele e o Dedé é a dupla titular. Então eu apostei no Léo para essa rodada. Acredito que seja uma boa opção e também não é caro. 7,50 o valor dele em cartoleta. Tem Então é um uma opção. pessoal aqui comentando ao vivo aqui na nossa live, o Cícero Santos falando bora Verdão ser campeão, o Rodrigo Surassi falando tem que escalar os jogadores do Palmeiras e o Marcelo Galassi, defesa tem que ser do Palmeiras, tomaram um gol no campeonato todo. Legal, Isso aí. legal, Palmeiras está naquela fase de, não vou falar cavalo paraguaio não, não vou torcer contra não, mas está naquela fase boa e espero aí que o pessoal que escalar os jogadores do Palmeiras tenha uma boa sorte, né? Então tá aí na tela, o Márcio Coelho está escalando o Léo. Eu já passo a bola para o Josué para escalar mais um zagueiro. Lembrando que você que está na nossa live, compartilha, marca seu amigo aí. É, quem ainda não tá na nossa liga, se inscreva, participe com a gente e tenta faturar aí esse troféu no fim do primeiro turno e também no final do campeonato.
Meu amigo Josué, o que você pode mandar para a gente aí de zagueiro? Vamos numa opção um pouco cara aqui, né? Mas que mitou bastante no Brasileirão do ano passado. E minha aposta vai nele, Pedro Jeromel. O Grêmio vai jogar em casa contra o Atlético Mineiro. Então, vou apostar nele, Jeromito. Jeromito. Lembrando que o Jeromel ainda não fez aquela pontuação alta esse ano, né? Não, exatamente. O Grêmio em si, né? Não tá... Não tá lá aquelas coisas, né? Então, a gente... Vamos... Tomara que seja essa próxima rodada agora do final de semana. Eu acho que tá sendo um castigo pro Renato Gaúcho, que teve o ano que ele falou, Corinthians vai despencar, vocês vão ver agora que tá difícil ele conseguir subir o Grêmio aí. Mas também é sexta rodada, tá começando o campeonato. Então, a gente já tá escalando aí o Jeromel, Pedro Jeromel, pro nosso time Cartoleiros da Brasil. Aí falta um... Não, tá os dois zagueiros. Dois zagueiros, tá certo. Campo, né? Meio campo. Posso começar com meio campo? Pode. Como eu tinha uma opção aqui em mente de ser o Casares, mas eu vou estar mudando ao vivo pelo fato do Josué ter escalado o Jeromel. Eu estava com o Casares em mente. O Casares é um jogador que vem pontuando bem. Sempre gostei de escalar o Casares. Mas como o time vai ter o Jeromel, não vem eu escalar o Casares, porque os dois vão brigar ali. Obrigado. Então eu posso indicar o Carlos Sanches, que vai jogar contra o Inter. Vai estar jogando em casa na Vila Belmiro. Ele custa 12 cartoletas. É um meia que chuta, é um meia que rouba, que corre o jogo todo, né? Carlos Sanches do Santos. O que você acha? Oh, boa pedida. Foi uma das minhas opções, eu acabei trocando. Né? Mas ainda pode ser que eu venha colocar. Realmente, nessa sua teoria está correta. O Santos e Inter. Ele é hoje um dos principais homens do meio campo do Santos. Né? Homem de confiança ali do treinador do Santos, que me fugiu o nome agora, do Sampaoli. Sampaoli. Exatamente. Sampaoli, que teve a bicicleta roubada, né? Você ficou sabendo? Fiquei sabendo. O cara vem de fora, não conhece muito o Brasil, foi e deixou a bicicleta lá no banco. Podia deixar lá na frente, né? Perdeu a bicicleta, meu amigo, coitado. Complicado. Josué, meio campo, o que você pode passar pra gente? Olha, de novo, tá bem difícil, viu, Tortera? Mas já que o Coelho escalou aí o Léo, do Cruzeiro... E tem o nosso meio campo aqui do Cruzeiro ainda que está faltando pontuar bem, que é o Rodriguinho, sabia, né? Ele ainda não fez aquela pontuação, não mostrou aquele futebol que todos estão esperando. Vai jogar em casa contra o Chapecoense, acredito que tem tudo aí para fazer um bom jogo e render algumas cartoletas para a gente. Está desvalorizado, viu? Então, vamos de Rodriguinho aí, a minha opção para o meio campo. Vale a pena, né, Márcio? Vale muito a pena. Está no meu time, Rodriguinho, justamente. Eu dessa vez, eu não escalei o Rodriguinho, gente. Coloquei ele, que eu ainda acredito. Eu acreditava bastante no Fred, agora eu tô acreditando no Rodriguinho. Eu vou ser bem... Eu vou confessar pra vocês que eu tô pegando raiva já do Rodriguinho, do Fred... Do Rodriguinho e do Fred. Do zagueiro do Cruzeiro, nem tanto. Do Léo. Do outro. Do Dedé. Do Dedé, nem tanto. Mas o Rodriguinho e o Fred tá devendo pontos aí pros jogadores do Cartola, meu. Toda rodada o pessoal tá acreditando, tão escalando e eles não tão correspondendo, né? Então tá aí, ó, meio campo vem com o Carlos Sanches e o Rodriguinho. E a gente pode escalar mais um. Aí uma opção minha que eu coloquei aqui foi o Thiago Galhardo, do Ceará. Ceará. Isso. Thiago Galhardo fez gol no último jogo. É um jogador que tem um bom nível, ele vinha jogando bem, não entendi nada da saída dele do Vasco. Era um jogador, na minha opinião, de suma importância para o meio campo do Vasco. Não entendi qual foi a briga, o que aconteceu... que ele acabou saindo do Vasco e acertando com o Ceará. Avaí e Ceará na ressacada, mas Thiago Galhardo, para mim, é uma boa opção para o meio campo. E barato, 8,25. 8,25, olha aí. Dá para a gente saber, Josué, qual que está o valor já do time? Que agora a gente vai começar com a escalação dos atacantes e depois o técnico. Então a gente precisa saber mais ou menos o valor do nosso time. Tá bom, aparecendo na tela aí, ó. Nosso time tá custando R$ 81,45. Já tá. Tá um valor bem alterado. Lembrando que se o valor não fechar, a gente vai ter que fazer algumas alterações ao vivo aqui para poder escalar nosso time. Vamos lá pro ataque, então. Faz o seguinte, pode ser o Márcio Coelho já abrindo o leque de atacantes. E já vou dar a dica. Não escala caro, porque senão a gente vai ter que trocar jogador lá atrás, né? Eu coloquei um ataque, diríamos, num preço médio-alto. Mas eu apostei ainda, novamente, no Alexandre Pato.
São Paulo e Corinthians, né? E acredito que o Pato, vamos falar pela lei do ex, né? Ele chegou a passar pelo Corinthians, não foi um grande destaque no Corinthians, né? Acabou sendo um grande destaque depois no São Paulo. Mas eu acredito que é um jogo bom para ele pelo menos fazer um golzinho ali e pontuar. Eu vou de Alexandre Pato. Lembrando então que se a gente E tá escalar, barato, 6,96. então se a gente chegar num acordo e escalar o Pato aqui, seria viável tirarmos o Fagner. Isso, justamente. Então, Pode ouvir as opções do nosso amigo Josué e o seu para ataque. você acha que compensa? Vamos escalar mais um aqui no ataque. E a É, gente pode até. escalar, Josué. Você que é um craque fanático do Cartola, que você indica pra gente? Ah, essa rodada eu vou com um ataque um pouco diferente. Nós temos um jogador dele no time já. Vou apostar no ataque do Goiás, o Leandro Barcia. Está desvalorizado, joga fora de casa. Mas acredito que vai fazer algum golzinho sim e trazer uma pontuação boa para o nosso time aqui do Cartoleiras da Brasil. É Certo. diferente, né? Corre o risco de imitar sozinho. Mas já marcou gols, né, no Já, campeonato, já. já do Barça. Inclusive, eu conheço bastante gente que eu tenho visto que tá apostando no Goiás, pelo fato de jogar contra o CSA, mas lembrando que vai estar jogando fora de casa, mas também Tá numa não boa vai complicar posição, né? muito não, porque o Goiás está em sexto e o CSA em 18ª colocação. 18ª. Que a gente pode fazer? Vamos trocar o Fagner então? Vamos trocar o Fagner. Vocês querem chegar num acordo? Quer colocar jogador de qual time aí? Podem chegar num acordo vocês, porque falta um atacante ainda, né, ou não? Falta um Não, atacante. faltou atacante, isso. O que vocês acham? Uma opção minha seria hoje o Juninho Capixaba ou o Egídio. Ah, Juninho Capixaba do Grêmio ou o Egídio do Cruzeiro. eu prefiro o Egídio. Eu também. O Egídio que eu acho que dificilmente o Cruzeiro Tomar vai gols. tomar gol. Até acredito que possa ter uma goleada e uma assistência aí do Egídio, né? O Egídio, eu não sei se ele estava em contusão. Ele ficou um tempo Ele afastado, ficou um não sei se pouquinho foi contusão. afastado, não sei se é Isso. contusão, não sei se é má fase, mas ele está voltando e vale a pena apostar. Tem o valor do Egídio para a gente ver? 8,50. 8,50 vale a pena. Vale. E de ataque, eu vou passar um jogador. Não sei se vale a pena. Você pode apostar nele também. Ele fez 23 pontos na rodada passada. Ele não vai valorizar na jogada, nessa jogada, porque dificilmente ele vai fazer dois gols novamente. Mas eu vou estar indicando o Marcinho aí do Fortaleza. Rápido, um rapaz que corre a todo momento, chuta para o gol e se posiciona muito bem. Que vale a pena estar escalando aí, porque o Fortaleza pega o Vasco. E o Luxemburgo vai ter uma lição muito difícil, que é levantar o time do Vasco. Isso. Concorda, Márcio? Concordo. Acho que é uma boa opção. Pode não valorizar, É loucura, né? Para mas tem fazer chance de pontos. fazer gols, para fazer Isso. pontos. É uma boa opção. Por mim, eu concordo. A gente consegue, Josué, escalar esse time Tá com escalado. Temos ainda 8,58 para o técnico. Pro técnico. o técnico eu deixo ao cargo de vocês. Eu tenho o meu técnico aqui, um técnico que dificilmente não vai perder o jogo, acredito eu. Rogério Ceni do Fortaleza vai jogar contra o Vasco. O Vasco que está começando já a ficar meio preocupado, né? Pensando em série B. Já acredito que se não fazer umas contratações aí, a Série B está bem próxima do Vasco. Eu iria de Rogério Ceni. Agora, se vocês chegarem a algum acordo, para mim tudo bem. É um treinador que realmente tá com o comando do time das mãos. Ele tem o Fortaleza, já ganhou título, o time tá bem montado, tá jogando para ele. Eu acho que é uma boa opção, até porque o meu treinador é um pouco mais caro, não daria pra gente escalar mesmo. Ah, Mas é é? uma boa opção. Vou com o Márcio Coelho também, o técnico que eu tinha pensado, o valor é um pouco maior, só que o Rogério Ceni é uma boa opção, joga em casa, acredito que tem tudo para valorizar também. O Rogério Ceni recebeu proposta. Ouvi falar que ele recebeu proposta de um dos quatro grandes aqui. Não sei qual. A gente não sabe se é verdade também. A gente leu os twitters da vida aí. Sim. Mas o Rogério Ceni, depois que foi pro Fortaleza, começou a mostrar um maior entendimento do que aqui em São Paulo, né? Ele está sendo um bom técnico para o Sim, Fortaleza, né? eu vi que estava sendo cogitado no Atlético Mineiro, né? Quando o Atlético estava sem treinador, né? Agora está com o um interino de novo, mas não se concretizou, né?
E ele acabou optando pelo Fortaleza. Acho que ele está correto. Pelo menos esse campeonato ainda, acho que ele deve permanecer no Fortaleza. Legal. Tá muito bem Tá o muito Rogério bem. Ceni. Olha aqui, o Rodrigo Surassi está falando que o Marcos Rocha vai dar passe e vai valorizar. Também é uma boa para Isso, quem uma boa opção, é Marcos uma boa Rocha. opção. Eu não acredito que vai ser um jogo fácil para o Palmeiras, não, viu? Até Não. mesmo porque o histórico do Palmeiras contra o Botafogo não é tão bom. Mas o Palmeiras está embalado, a torcida está gostando O e Palmeiras acredito. gosta de jogar essas competições de. O Palmeiras ele tem mais sucesso em competições de pontos corridos do que mata-mata. A gente vê claramente isso, né? É, dá para perceber. Então, acho que é isso. A gente pode colocar o time aí na tela para todo mundo ver, o time Cartoleiros da Brasil. Um time que está custando quantos? 109 cartoletas, razoável já na sexta rodada. E você que quer participar, pode nos enviar um e-mail, entra na nossa liga, vai estar valendo para a primeira fase um troféu, né? É, Isso. primeira fase, Primeiro primeiro turno. turno. Primeiro Isso. turno, um troféu. Campeão do primeiro turno, E campeão o do segundo campeão turno. do segundo turno da rodada do campeonato também pode faturar um troféu. Mande o um e-mail, radiobrasil@radiobrasilsbo.com.br. Mande o seu nome, o nome do seu time. Você não paga nada para entrar e brinca com a gente aqui no Cartoleiros da Brasil. Quero agradecer o Márcio. Acho que dessa vez a gente consegue passar dos 60 pontos, né, Márcio? Olha, amigo. Tomara que a gente consiga, porque tá complicado. Cheguei próximo. Faltou alguma coisa ainda. Queria agradecer a você, ao Josué, também, o pessoal, os internautas que acompanharam mais um programa, né, da sexta rodada. E boa sorte pra gente, que essa seja uma rodada boa para todos os cartoleiros, principalmente para quem tava sentindo falta do Palmeiras, de escalar jogadores do Palmeiras. O Palmeiras está aí e que ajude quem conseguiu, quem conquistar, principalmente eu, que coloquei o Deverson lá. Eu tenho certeza que ele vai, pelo menos, um golzinho, ele vai marcar. Será que vai entrar jogando? Ah, eu acredito que sim. Ele é o Vai. homem de confiança do Felipão ali, né? Tá Viu? E tá certo. faltando o mais importante, O né? O capitão. capitão. Verdade, o capitão. Opa! Rapaz, a produção lembrou a gente de escolher o capitão. Como lembrou de escolher o capitão, eu deixo vocês aí entrar O num Josué vai acordo. escolher o Eu capitão tô hoje. muito azarado. Olha, Márcio, vou perguntar para você. Você vai, acredita que São Paulo vai marcar gol? Eu acredito que o Pato vai marcar gol, sim. É. Então vamos de Pato aí, eu já tinha uma caída, né, para colocar o Alexandre Pato de capitão. Pedi a opinião do Márcio. Estamos em acordo, Alexandre Pato para Alexandre capitão do nosso Pato. time. A lei do Legal. ex. Lei do ex, pode. Legal, vamos ver se funciona então aí, ó. Lei do ex, colocando o Alexandre Pato de capitão. Lembrando que agora vale muito a pena para você que é pró estudar o capitão, porque você pode no final do campeonato ganhar aí Um tracker. um tracker. Zero Eu nem quilômetro. conheço um tracker ainda para É você bonito, ver, hein? hein? É É bonito? bonito, é bonito. Eu vi a foto aqui, nunca vi um tracker de perto. Tá aí na Então, fotinha lá aí ó, ele tá colocando na tela aqui. Nossa produção é muito rápida, o Josué é fera. Então você que manja de escalar capitão, fala aí ó, você pró imitar com o seu Isso capitão. aqui manja, dá dica pra gente também de como escolher o É, capitão, porque pode tá chegar. difícil acertar um capitão. Espero que agora eu vou acertar no pato. É, Vamos ver. inclusive o nosso aqui amigo Matheus Silva, ó. Não, pato não. Tá certo. Eu sinceramente não gosto do pato também, mas vamos ver se a gente vai levar sorte com ele. Tá bom, gente? Ó, eu agradeço a você que acompanhou essa sexta edição. Passe para os amigos, convida a galera para assistir e vem fazer parte do nosso grupo. Márcio, obrigado, Josué, e deixe aí suas considerações finais. Não, realmente, uma boa tarde, né? Já tinha decidido, esquecemos do capitão, mas uma boa tarde para você, amigo internauta, que acompanha a gente. Continue mandando suas mensagens, mandando suas dicas, e com certeza ajudam muito. Aí, um amigo do Márcio aí deixando um recado aqui, o último. Ah, o Silvio Silva fez parte com a gente lá da NET. Um abraço para o Silvio Silva lá em Limeira, também tem o Notícias do Esporte, programa dele muito bacana, que a gente sempre acompanha. Um abraço para você, Silvio. Obrigado aí pela audiência. E se joga, disputa o Cartola, entra pra É, liga aí com a gente isso também. aí, manda suas dicas, Silvio. Silvio é cartoleiro. Beleza. Josué, muito obrigado. E fica por aqui o programa Cartoleiros da Brasil.